Também a participação aí de todos os bombeiros, o Capitão Natal também que está conosco ali, pode-se dizer diariamente, à frente deste bombeiro Mirim, a esposa dele, a Fátima e todos os instrutores, todos os bombeiros que colaboram assim de forma espetacular com o bombeiro Mirim. Destacando também a presença da Igreja Presbiteriana Renovada Central, através do pastor Roberto Brás, pastor Marcelo também, que nos deu uma ajuda grande ali com a sua equipe na cozinha, e também a gente louvou vando aqui, também as pessoas que estiveram ali também na homenagem do Coronel Natan, cantando para nós, cantando ali conosco. Tivemos também a participação ali da Marlene. Realmente foi um evento assim maravilhoso. E Cabo Jorge, sempre após um evento como esse, surgem um grande número de pessoas em busca de vagas, de matrículas para os seus filhos. Esclarece para nós como funciona as matrículas do Bombeiro Mirim aqui em Arapongas. Com certeza, o Bombeiro Mirim, ele tem um currículo. Ele tem um ano a ser seguido e nós estamos agora já praticamente entrando no mês de outubro. Então nós estamos praticamente na reta final do ano de 2010. Não tem como nós abrirmos vaga, porque a criança ela vai chegar no final, ela já perdeu toda uma história durante este ano. Então as vagas sempre surgem no mês de fevereiro. Então nós teremos aí, se por acaso houver vagas no próximo ano, terá que nos procurar janeiro, fevereiro, para ficar por dentro, porque no momento a gente não está fazendo matrícula, que nós já temos as crianças e temos um currículo a cumprir. Então, na verdade, a população tem que ficar atento, né? Porque no próximo ano, já em janeiro, começa a se divulgar onde e como serão feitas as inscrições para o Bombeiro Mirim. Cabo Jorge, eu quero parabenizá-lo, parabenizar todos os instrutores que são voluntários deste trabalho tão especial aqui em nossa cidade, que é o Bombeiro Mirim. Parabéns, que vocês continuem nessa força, trabalhando e realizando, né, esse feito tão importante aqui em nossa cidade com essas crianças. Parabéns. Bom, nós que agradecemos a todos, a imprensa em geral, a imprensa esteve ali, todos os órgãos de comunicação, a imprensa falada, escrita, divulgaram este evento e agradecer mais uma vez aqui também o espaço que nós temos, não só o espaço, mas o carinho, a dedicação de todos os diretores e professores do Colégio Olympus, que eu poderia dizer que não é um parceiro do Bombeiro Mirim, é um pai do Bombeiro Mirim, que ali nós temos todo o conforto para estarmos realmente tocando este trabalho. Jesus que te guarda, Ele vai te ajudar. Vem, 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 vem viver esse amor. De paz, em alegria, sou livre a sonhar. Jesus que te guarda, Ele vai te ajudar. Vem, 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 vem viver esse amor. Yeah.
Bom, nós iremos agora falar com a Sandra, ela que é instrutora do Bombeiro Mirim, instrutora voluntária do Bombeiro Mirim, e vai falar para nós a respeito de como é, Sandra, trabalhar, ser instrutora, ser voluntária, né? Dedicar um pouquinho do seu tempo todas as semanas para cuidar e instruir essas crianças. Olha, ser voluntária do Bombeiro Mirim, para mim foi uma coisa muito gratificante, onde eu posso estar acompanhando não somente com a minha filha, que eu levei para o projeto, que eu achei uma coisa, um projeto muito bom para ensinar as crianças da gente, que hoje só a gente como pais não consegue instruir os filhos sem mostrar a eles os bons caminhos. Então, para mim, eu fui lá levar minha filha, fiquei como voluntária para participar de um projeto tão maravilhoso quanto é o Bombeiro Mirim. E Sandra, nós sabemos que o primeiro Festbom foi um sucesso, as crianças amaram, houve muita brincadeira, integração com os pais, mas também foi muita dedicação dos voluntários, bastante cansativo. Fala pra mim, na sua opinião, qual é a gratificação, né, em dedicar 2 dias, a sexta e o sábado, corridão mesmo, para um trabalho voluntário como esse? Como foi pra você? Para mim foi muito bom. Nossa, foi maravilhoso ver o sorriso das crianças lá, brincando, participando. Só teve uma pequena falha que eu acho que muitos pais deixaram de participar. A gente sente que as outras crianças ficam um pouco retraídas por causa dos outros pais estarem participando e o delas não. Mas eu espero que no próximo os outros pais também participem. Foi maravilhoso. Sandra, muito obrigada pela sua entrevista, parabéns pelo trabalho que você desenvolve. E tá aí, gente, olha o recado da Sandra, que é a instrutora do Bombeiro Mirim. Vocês, pais, participem, se integrem, né? Vejam o que seus filhos estão fazendo e agregue também, faça parte também do Bombeiro Mirim, pelo menos uma vez por ano, né? Quando acontece o Festbom, vá lá, participe e faça festa com seu filho. Música.